Aqui no parque e hoje é dia dos pais, papai, tá animado o dia dos pais? Ô Clarinha, mas cadê o presente do papai? Tá aqui, ó. Você não contou pra ele não, né? É surpresa, não conta. O que será que é esse presente? Clarinha, vamos achar um lugar bem bonito para entregar o presente pro papai? Vamos entregar o presente pro papai, que ele tá super ansioso. O quê? Fala aqui, olha para cá. Eu tô muito ansiosa e também minha neném. Ah, você também tá ansiosa, porque você não sabe o que que é, né? Eu não contei para você, porque você ia acabar contando para ele. Não é? Clara, tá chegando a hora de entregar todos esses presentes. O papai, merece tudo isso, né? E agora? Então, chegou a hora! Pode entregar, Clara. Primeiro esse com cartãozinho. Foi a Clarinha que fez o cartão. Obrigado. Clarinha que fez. Oi? Feliz dia dos pais. Nada Clarinha. Isso? Quem é esse? Isso. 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 Cadê a mamãe? A outra é a mamãe. Porque é a mamãe. Essa aqui é a mamãe? Essa aqui. Essa sou eu, Clara. Obrigada. Chegou a hora. Pode abrir. Vira assim, ó. Pera aí, muita calma nessa hora. Vira pra você assim. E pode abrir. O que é então?
É pra boneca? Que isso, Clara? Você adivinhou o que, que é isso? Pra quem que são essas coisas? É, Clara! Papai do céu mandou seu irmãozinho, irmãzinha. Você acredita? Tem bebê aqui. Lê pra ela. Família, prepare um colinho. Estou chegando. Ô Clarinha, então quer dizer que você pediu pra Deus mandar um irmãozinho pra você e ele mandou? É. E agora, vai ser menino ou menina? Então vai ser de os dois. Porque... Os dois? Porque acho que você fazer, ó. Uau, é. Mas por que vai ser dois? Você tá falando que vai ser gêmeos? Aham, pai. Você pediu pra Deus mandar gêmeos? É. Tchau, pessoal! Então foi isso, pessoal. Agora já acalmamos os ânimos. Eu chorei igual uma manteiga derretida. E foi isso. Agora a gente vai contar pra família. E eu vou mostrar pra vocês nos próximos vídeos, tá bom? Tchau, pessoal! Tchau, pessoal! Até o próximo vídeo! Até o próximo vídeo!